motorista, que já estava errada por parar o carro do lado esquerdo da pista, fez mais uma vez o que não devia. Quem filmou tudo explica. Olha lá, ó, deixando os gatos e os cachorros, foi quase tudo atropelado. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Vai entrar no carro e vai embora. Pode ter sido só uma tentativa de deixar os bichinhos ali para que alguém que estivesse passando os visse e levasse para casa. Ainda que tenha sido para o bem deles, está errado. É que isso é abandono e abandono de animais é crime. Pode gerar multa de R$ 2.000 a R$ 200.000 e até cadeia. A penalidade de hoje é de 2 a 5 anos de prisão em flagrante. Então, quem for pego abandonando animais é preso em flagrante, responde um processo criminal. O registro por vídeos e fotos também serve para denúncias. O difícil na questão do abandono é a gente localizar quem abandonou. O animal não tem RG, animal não tem identificação. Então, se você conseguiu registrar o momento, o ato do abandono, e ir até uma delegacia de polícia. Então, vá lá, registre um boletim de ocorrência. Porque com o boletim de ocorrência, essa pessoa pode até ser presa em flagrante. A melhor saída é providenciar a castração. Se não der certo, o tutor precisa vigiar os animais quando estão no cio e evitar que eles saiam de casa. Se mesmo assim tiver filhotes, deve procurar quem possa cuidar deles. A Pauliane mesmo encontrou o Zé há 10 anos, quando ainda era filhote, abandonado numa rodovia. Só em último caso, os animais devem ser encaminhados para uma ONG, que geralmente tem bichinhos demais. Procure um local onde castre animais. Peça. Ah, eu não tenho condição de pagar. Faça vaquinha. Não consegui a castração. Deixe seu animal dentro de casa. Animal não tem que dar voltinha em rua sozinho. Ele não sabe ter discernimento do que é certo e errado. Só tem animais se você realmente quer cuidar, né? Então, assim, não tem animal por impulso, não tem animal porque achou bonitinho. Dá trabalho, né? Você tem que cuidar, você tem que ter responsabilidade.